What's up, guys? It's your girl India reacts on the new journey today. You guys, we got some Hasunais. This will be my first time ever. Hasunais MCs. This will be my first time ever react to them. Let's see what they bring to the table when it comes to music, guys. I do believe it's rap hip hop, you guys. So of course we will break it down. I do believe it have the subtitles too. So I'm pretty excited, pretty geeked. You guys, let me know how you guys feel about these artists and your girl keep jamming them. But of course, you guys let me know. Let's see what they bring to the table when it comes to music. Let's see if your girl's feeling it. Let's go. S.A. La Utatia. Welcome, baby. You guys. Welcome to the girls' channel. Let's go. Tem que acreditar. Desde cedo a mãe da gente fala assim: filho, por você ser preto, você tem que ser duas vezes melhor. Aí, passado alguns anos, eu pensei: como fazer duas vezes melhor se você tá pelo menos 100 vezes atrasado? Pela escravidão, pela história, pelo preconceito, pelos traumas, pelas psicoses, por tudo que aconteceu. Duas vezes melhor como? Ou melhora, você é o melhor ou é o pior de uma vez. Sempre foi assim. Yes, strive and strive for better. Strive and strive for better. We came in this world and it feels like we came in this world suffering. Você vai escolher o que tiver mais perto de você, o que tiver dentro da sua realidade. Você vai ser duas vezes melhor como? Quem inventou isso aí? Quem foi o pilantra que inventou isso aí? Acorda pra vida, rapaz. É necessário sempre acreditar que um sonho é possível, que o céu é o limite e você, truta, é imbatível. Que o tempo ruim vai passar, é só uma fase. Que o sofrimento alimenta mais a sua coragem que a sua The suffering feeds your soul. We have to get out that mindset. We have to get out this mentality. We have to see more. The pain only lasts for a while. Damn, but it feels like it lasts forever. Sky is the limit. But it feels like it's not. Feels like we ain't never gonna get to the sky. Família precisa de você, lado a lado se ganhar, pra te apoiar, se perder. Falo do amor entre homem, filho e mulher, a única verdade universal que mantém a fé. Olha as crianças que é o futuro e a esperança, que ainda não conhece, não sente o que é ódio e ganância. Eu vejo o rico que teme perder a fortuna, enquanto humano, desempregado, viciado, essa bunda. We live two different lives. Could you walk a mile in our shoes? Before you judge, can you walk a mile in our shoes? Tudo enfermo, irmão, falo do céu, então falo da rua aqui pra esse louco mundão. Que o caminho da cura pode ser a doença, que o caminho do perdão às vezes é a sentença. Isabel, essa treta e falsa união. A ambição é como um véu que segue os irmãos. Que nenhum carro guiado na estrada da vida, sem farol no deserto das trevas perdida. Eu fui hoje a ébrio louco, mas hoje eu tô sóbrio. Guardo o revólver enquanto o povo cê me fala em ódio. Eu vejo o corpo, a mente, a alma, o espírito. Ouço de repente o que diz lá no canto lírico. Falo do cérebro e do coração. Vejo egoísmo e preconceito de mão pra irmão. A vida não é problema, é batalha, desafio. Cada obstáculo é uma lição, eu anuncio. É isso aí, você não pode. I'm gonna preach and I'm getting my word out that wisdom is everything. We have to see past it. People will bring hatred to you. People will judge you. But let them judge as you rise. Feels like when I'm trying to do good, the negative comes back around. Make it make sense. De parar, esperar o tempo ruim vir te abraçar. Acreditar que sonhar sempre é preciso. É o que mantém os irmãos. Várias famílias, vários barracos. Uma mina grávida e o mano tá lá trancafiado. Ele sonha na direta com a liberdade. Ele sonha em um dia voltar pra rua longe da maldade. Na cidade grande é assim. Você espera tempo bom e o que vem é só tempo ruim. All we have is a dream. All we have is a dream. That dream keeps us alive. But at the same time, you gotta work hard for that dream. You have to work hard for that dream. You have to get out here and make a name for yourself, because nobody's gonna help you. You gotta have your own back. The situations we in feels like it's never gonna let up. How is it gonna get better? We gotta keep dreaming. We gotta stay focused. No box ou no pau, alguém sonhando com a metade, o seu lugar ao sol. Porém,
fazer o quê? Se o maluco não estudou 500 anos de Brasil, e o Brasil aqui nada mudou. Desesperou, aí, senado louco, invadiu o barraco, farinhado, armado e mais um pouco. Isso é reflexo da nossa atualidade. Esse é o espelho derradeiro da realidade. Não é areia, conversa, chapé, porque o sonho de vários na quebrada é abrir um boteco. Ser empresário não dá. Estudar, repensar, tem que trampar, ripar os irmãos, sustentar. Ser criminoso aqui é bem mais prático, rápido, sádico, simplesmente esquema tático. Será instinto ou consciência? Viver entre o sonho ou a merda da sobrevivência? Projects, the trenches, the poverty. If you know where I came from and you came from the same place, you can relate. But if you didn't, it's gonna take hard for you to relate. It's not a pretty life, you know. It feels like the suffering's never gonna let up. Look how we living. We gotta keep dreaming. Conheci o paraíso e eu conheço o inferno. Vi Jesus de calça bege e o diabo vestido de terno. No mundo moderno as pessoas não se falam. Ao contrário, se calam, se pisam, se traem, se matam em baralho. As patas da inveja e da traição. Copa, ouro e uma espada na mão. O que é bom é pra si, o que sobra é do outro. E nem o sol que aquece, mas também apodrece o esgoto. É muito louco olhar as pessoas. A atitude do mal influencia a minoria boa. Correr à toa, que mais? Matar à toa, que mais? E preso à toa, sonhando com uma vida boa. A vida boa e o futuro pega. Esse firmou, falou, quem não ganhou, o jogo entrega. Mais uma queda de 15 milhões da mais rica metrópole. Suas várias contradições. É incontável, inaceitável, implacável, inevitável. Hey, they just preaching, they just speaking a word. These powerful movements, these powerful words. I mean, dream and dream big. You know, like I said, you don't ask for this life, but you can make that outcome better. Se esquivando entre noite de medo e horrores. Qual é a fita, treta, cena? A gente reza, foge, continua sempre os mesmos problemas. Mulher e dinheiro tá sempre envolvido. Vaidade, ambição, munição pra criar inimigo. Desde o povo antigo foi sempre assim. Quem não se lembra que Abel foi morto por Caim? Enfim, quero vencer, sem pilantrar com ninguém. Quero dinheiro sem pisar na cabeça de alguém. O certo é o certo, na guerra ou na paz. Se for um sonho, não me acorde nunca mais. Roleta russa, quanto custa engatilhar? Eu pago o povo pra você me acreditar. E você não pode parar. Obrigado. Esperar o tempo ruim vir te abraçar. Obrigado. Acreditar que sonhar sempre é preciso. Obrigado. É o que mantém os irmãos vivos. Mantém a fé dentro do seu coração, irmão. Firmeza total. Desse jeito, muito amor. A gente já tem ódio demais perto da gente, entendeu? Ódio demais, chega. Amor, amor, amor. Desejo da Zona Leste. Amor, muito amor, muito amor. E sonhar, e sonhar, e sonhar, e sonhar, e sonhar, e sonhar. Really showed out. This was hip hop. They spit us on boards. I might just put this on my hip hop channel. Damn, but they just speaking that word of truth. If you came from where I came from, you can relate. And if you didn't, you know, you honestly, you can relate, but you're not gonna relate the way other people can relate. And it just comes down to the situation we get ourselves in. We make choices where we make mistakes and we only live and learn. Some of us let the streets get us, and once the street gets us, it's like
they got a hold of us and we can't let go. At the same time, we're trying to do positive, but then it leads back to negative. We have to dream. We have to dream big. Y'all let me know down in the comments how you guys feel about this artist. Definitely okay, jam with you guys. Let me know. I might put this on my hip hop and my regular channel, you guys. But I don't know. I got more subscribers on here, but I'm trying to gain subscribers on there. But this was hot. This was lit. They broke it down with the words, with the wisdom, and you gonna listen? Y'all let me know how you guys feel about this artist. SA Lauta to you. Welcome, Bienvenida, guys. Welcome to the girls' channel. Let's go.